muito pior. É bem louco. É aquelas Toyotona, né? Aí eu tava numa TR4, sabe? Quando eu fui lá. Aí o cara falou assim pra mim: você não vai chegar lá, não. Eu falei assim: uai, filho, vocês trem seu aí, chega, o meu chega também. Aqui o símbolo, ó.